Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje é dia de quê? Hoje é dia de resenha pra tombar, divar e lacrar. Sim, hoje é dia de resenha lacradora, entendeu? Hoje é dia de quê? De delineado. Eu achei, gente, um delineador assim, ó, pra tombar, divar e lacrar mesmo. E eu não preciso nem te pedir, né? Já vai deixando registrado aí o teu joinha pra mim se tu gosta desse tipo de vídeo, gosta desse tipo de conteúdo aqui no canal. E é claro, né? Lembra de te inscrever aqui no canal pra receber o meu sinal de fumaça, né? Pra saber aqui através do YouTube que eu tô colocando vídeo no canal, receber em primeira mão aí, certo? Então tu vem comigo até o final do vídeo. Bora lá, vem! Tombar, divar e lacrar, né? Vocês já viram que eu tô me puxando, né? Pra vir aqui, tombadora. Ai, adoro. Vamos lá, gente. Vamos falar do delineador da Playboy, tá? Foi um delineador que eu achei que é super baratinho. Eu não sei dizer bem pra vocês agora o preço desse delineador, mas tem lá na nossa parceira Loja Algo Mais. Eu vou deixar aqui pra vocês, aqui embaixo, o site deles, que é lojaalgomais.com.br, tá? Daí uma olhadinha lá que eles têm esse produto aqui. E o que que acontece, gente? O que que eu achei de muito interessante nesse delineador? Além de ser um delineador normal, tá? De líquido, né? A parte de baixo é um delineador líquido. Deixa eu ver se eu puxo aqui pra mostrar pra vocês. Ó. Ele é um delineador líquido, tá? Ele tem essa pontinha assim, normal, né? É uma pontinha meio durinha que eu vou dizer pra vocês assim, ó. O produto é maravilhoso, tá? A pontinha do delineador é que eu só achei meio complicado, assim, o negócio. Eu vou fazer um risquinho aqui pra depois mostrar pra vocês o porquê que eu me apaixonei por esse delineador. Ele, além de ter essa parte de baixo aqui, que é o delineador líquido normal, né, o tradicional, ele também vem, gente, com esse lápis cajal aqui, ó. Que daí tu vai girando ele e ele vai saindo aqui. Só que assim, ó, ele não é tão pretinho, se eu comparar aqui no vídeo pra vocês, ó. Ele não é tão pretinho quanto o delineador mesmo, tá? Tu espera secar esse delineador aqui. E aí tu vai me dizer se isso aqui não é o achado dos últimos tempos. Porque assim, ó, gente, eu uso muito delineado gatinho, tá? É uma das minhas coisas, assim, preferidas na maquiagem, é delineado gatinho. O que eu indico pra vocês? Como eu não gostei muito desse pincel, eu indico que vocês tenham um pincelzinho chanfrado, tá? Pra fazer aquele, o delineado bonitinho. Só que, gente, que esse produto é bom demais, tá? Eu tenho também um pincelzinho aqui, que é o 00 da Condor, ou 409 também. Eu vou mostrar aqui pra vocês, ó, isso aqui não fazia parte do meu script, tá? Mas olha só, ele é super fininho, tá? Ele é bem fininho mesmo. E ele serve muito bem, gente, pra aplicar, pra colocar dentro daquele, do potinho ali do delineador e fazer o delineado gatinho, tá? Puxar o delineado gatinho. Esse daqui é um pincel de pra pintura de tecido mesmo, sabe? A gente compra em livraria e tudo mais, então eu vou deixar lá no blog pra vocês, que é o www.joycevinhoc.com.br. Tu vai lá, tá? Conferir. Eu vou deixar pra vocês direitinho tudo sobre esse pincel aqui e sobre o delineador também da Playboy. Gente, vamos ver se ele já secou. Ó, já secou. Ó, tá bem sequinho aqui. E aí, ó, pode passar o dedo. Entendeu? Ó, pode passar o dedo. É um negócio impressionante. Olha aqui. Eu tô esfregando mesmo, gente. Eu não tô com medo de esfregar o negócio. Olha só. Ele cola. Ele cola na pele, entendeu? Ele não deixa borrado. Pode ver, ó. Ele não borra. Eu achei impressionante e resolvi trazer pra nossa coluna tombar, divar e lacrar, porque o produto é tombador mesmo. Gente, quando eu descobri na loja, assim, ó, quando eu passei ele na pele, que depois eu fui tentar tirar no banheiro com um sabonete, o negócio não saía, não saía, não saía. Até a Gabi, que é a moça lá da loja, lá da Algo Mais, disse pra mim assim, Joyce, que é isso? Nem eu sabia que esse produto era tão bom. Eu digo, pois então ele vai pra coluna tombar, divar e lacrar. Isso mesmo, ele tá aqui, gente, na coluna. Porque esse delineador da Playboy tá merecendo esse lugar aí de um dos melhores delineadores que eu vi até hoje, assim, no quesito durabilidade, assim, olha aqui. Fica o dia inteiro o negócio na pele, tá?
É isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado dessa resenha. Uma resenha rapidinha, assim, papum, só pra vir aqui te contar que o delineador do momento é esse da Playboy. Vai lá e procura esse que tem a parte de baixo e a parte de cima aqui também. Me deixa aqui embaixo nos comentários outros produtos que tu quer que eu traga aqui pra essa coluna, que eu vou adorar trazer aqui pra nós, resenhar aqui em vídeo. Certo? Então, gente, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se tu gostou, deixa teu joinha aí pra mim registrado. Lembra de te inscrever no canal e, é claro, né, ativa as notificações aí pra receber todos os vídeos em primeira mão. Se tu tá me vendo no celular, clica nesse sininho que tem aí, transforma o teu sininho de branquinho pra pretinho. E se tu tá me vendo no teu computador, é simples, clica aí nessa catraquinha e ativa as notificações, aí tu vai receber todos os vídeos em primeira mão no teu telefone celular ou no teu e-mail. Por hoje é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado, que vocês tombem, divem e lacrem aí na vida de vocês durante essa semana. E nada melhor do que um delineado gatinho, né, gente? Super beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!